E aí, pessoal, tudo bem? Eu tô aqui com o Matheus hoje. Nós estamos lançando um novo quadro aqui no canal Morgante que fala da cultura pop e a relação da cultura pop com a arte marcial. Fala aí, Matheus, beleza? E aí? Então vamos falar um pouquinho sobre hoje Vingadores Ultimato, né? Que tem até um nome meio estranho no Brasil, né? Ultimato, né? Porque na verdade o nome é Endgame, quer dizer, jogo final, quer dizer, é o fim dessa saga, né? Depois a Marvel vai lançar aí carreira solo, né? Já vai lançar agora o Homem-Aranha na sua nova... Começar a saga dos Eternos. Exatamente, vai ter um monte de novidade, né? Mas esse Vingadores especificamente, esse último, ele tem muitas coisas que tem a ver com arte marcial. Primeiro, tem a ver com muitas lutas, né? Numa parte... Tem muita gente que até colocou aí, né? Algumas pessoas na internet falaram que era muito parado, que era muito longo. Sim. Mas na hora da ação, realmente, né, o pessoal recorre muito. No terceiro, principalmente no último ato, né? No ato teve final, muita luta teve... corporal, né? Sim. Agora... A Marvel sempre foi bem marcada. Exatamente, com muita luta. Treinamento e tal. Desde o Capitão América. Exatamente. Até no próprio Homem-Formiga. O Capitão América é o... Acho que tem muita gente que chama ele de chato, mas ele, na verdade, é o exemplo do verdadeiro samurai, né? Que é aquele cara que passou por muitos anos, que, né, depois de terem passar por tudo aquilo que ele passou, ele automaticamente continua o mesmo soldado, mesmo no mundo moderno, na visão dele, né? O mais honrado de todos. Né? Exatamente. Você vê que ele conseguiu algo que nenhum dos outros Vingadores conseguiram, né? Que é o martelo do Thor, né? Dizem algumas línguas que ele teria conseguido levantar já no segundo Vingador. Exatamente. Ele só não quis desfazer para deixar o Thor triste. Para não deixar o Thor triste. Mas nós vamos chegar lá. Bom, uma coisa importante aqui, falando aqui, que nós temos... os temas aqui que foram feitos pela Maitê, que é ela que está fazendo a coisa que está familiar. A primeira coisa que eu acho que é interessante a gente citar é a união dos Vingadores depois de um caos, né? Porque eles saem de um episódio, a moral tá baixa da tropa, né? Metade foi embora, né? O Thanos é um personagem que ele é ambíguo, porque ele é do mal, mas ele acredita que está fazendo bem, não é isso? Ele tem suas convicções, né? Diferente dos outros, ele tem a convicção de que aquilo vai dar certo. Só que não dá, né? Porque ele estala o dedo, a humanidade fica com 50%, mas não há benefícios. Quem resta ainda continua. Continuamos no caos, né? E aí, os Vingadores, mesmo com moral baixo, entra no meio dessa saga a Capitã Marvel, que é um personagem que, no meu entender, ele é um personagem central nisso, porque ela acaba levantando moral ao ela aparecer, né? Então, eles têm que se unir. Sim. E para unir, eu acho que assim como na DC, a gente tem o cara que ele é um ser humano normal, porém ele tem dinheiro, que é o Batman, né? Que é o Homem de Ferro. Então, na verdade, existe uma certa coisa igual, né? O Tony Stark nada mais é do que um cara rico que estudou. Porém, ele tem um pequeno detalhe, né? Que no fim a gente fala, o Homem de Ferro, ele é forte, o Homem de Ferro não é forte. Tem a briga, só que no fim das contas, ele descobre a viagem no tempo, né? Exatamente. Ou seja, é o cara que descobriu a ciência... O que vale o dinheiro, o que vale se o cara tem a cabeça. Exatamente. Né? A cabeça é o que acaba mais valendo nele. Então, isso na arte marcial também é uma coisa importante pra nós. Porque não adianta nada você ser fortão e achar que luta e não ter inteligência. Né? Então, essa é uma coisa importante pra nós como artistas marciais, né? E essa questão da união, porque não adianta nada lutar bem, né? A gente vê no começo do filme com relação ao arqueiro, né? Ele tenta ensinar a filha arco e flecha e tal, e de repente ele se dá com um sumiço da própria família, né? Então, quer dizer, não adianta só você ser um grande lutador, mas você também tem que ter a família, você tem que ter todo mundo junto, senão não dá certo, né? A questão maior aí, também eu vejo, é que para eles se unirem, eles têm que estar falando a mesma coisa. Cada um tendo um interesse diferente, né? O próprio Tony, no começo do filme, não quer se unir. Porque ele adquiriu a família. Por causa que era o que ele tanto queria. Exatamente. E isso também acontece no nosso mundo da arte marcial. Às vezes o cara vira faixa preta, ele tenta, né, ele se rende às conquistas da vida dele, e ele acaba parando, sendo que a arte marcial é um caminho
a se viver, né? Não é uma coisa que você simplesmente para e depois volta. Ensina você a sua vida, né? Tem um outro tema central aqui, que quando a gente está falando de força, de gente muito forte, que é o Hulk, né? É, dois personagens para mim que nesse ultimato foram impressionantes foi o Hulk e o Thor. Né? O Hulk, ele descobre, ninguém esperava que o Hulk ia virar um cara hipster. É. Né? Então ele virou um cara, ele conseguiu também, é um cara muito inteligente, é. Não tão rico quanto o Tony Stark, mas um cara inteligente. Mas ele conseguiu chegar no meio termo, ele não ficou nem uma besta e nem um ser humano. Legal, é a construção do personagem do Hulk desde o primeiro. Né? Exatamente. O Hulk, ele é uma briga entre conseguir controlar essa raiva. A inteligência dele, e a raiva. E ele ter que moderar um pouco dos dois, é como se fosse um yin yang. É, e nesse ele consegue fazer as coisas darem certo. Mesclar os dois. Mas aí ele se rende um pouco pra fama. Ele é um cara que gosta de tirar selfie, ele, né, tem um restaurante, então isso... Tá curtindo que ele nunca conseguiu, né? E aí os caras vão lá e chamam ele pra batalha final e ele aceita, mas dentro de um novo paradigma, né? Ele já não é mais aquela besta. Sim. Que eu, no meu entender, no segundo, né, um antes desse ultimato, eu acredito que ele era o único capaz de ter a força pra segurar o Thanos. Ah, sim. Mas é aquele negócio, né? A gente fica nessa e fala assim, pô, será que ia ser? Será que não ia? Isso é um negócio. E é uma grande diferença do Hulk de um filme antes, do Thor Ragnarok, que ele era uma besta completamente descontrolável. Acho que foi o ápice dele. Exatamente. O Hulk não tinha nenhuma consciência humana. E aí ele conseguir fazer essa regressão, ele conseguir chegar... Ele se humanizou, nisso. Né? É. Isso é uma questão mesmo. E você falou um tema interessante aí na arte marcial, porque assim, o Tony Stark não aceita, eles voltam lá pra central e eles vão outra pessoa, que é o Hulk. Que é um cara também inteligente, mas não é a formação dele. E mesmo assim eles tentam, né? Eu quero fazer uma parte aqui, principalmente para as crianças que estão assistindo e tal... Nesse personagem que pra mim foi um personagem central desse filme, que foi o Homem-Formiga. Porque o Homem-Formiga, ele aparece quando o moral tá muito baixo, ele bate lá nas portas, né? Batendo nas portas, eles aceitam ele. E ele é o cara que ninguém acredita, ninguém, né? Você não é o ninguém, né? E ele é o cara que fala sobre a viagem no tempo e mostra pro Tony Stark qual que é o caminho certo. Então, na verdade, assim... Ele é um cara desacreditado. Ele é um bandido, ele... Na verdade, ele é um cara... Quem é? Uma pessoa que tudo deu errado na vida. Sempre teve no lugar errado, na hora errada. Exatamente. E ele é um cara que... Ele é quem acreditou, né? Exatamente. Talvez pelo fator de aqueles 5 anos terem passado em... 50 minutos ali pra ele, mas ele ainda tinha essa... Exatamente. Essa essa questão é o seguinte, é uma coisa importante a gente falar, porque isso realmente, muitas pessoas falam, e isso é verdade, essa questão que a Marvel teve muito cuidado na hora de colocar com a física quântica. Então não é uma coisa surreal, é uma coisa que, embora não seja exatamente como a ciência manda, mas segue um pouco o que seria uma viagem no tempo quântica, né? Um salto quântico. Eles fazem o salto, só que eles não consideram... Eles não levam em consideração o efeito borboleta, eles não levam nada, mas eles seguiram um pouco... Eles fecharam, tudo bem, né? Fazer alguns erros para você poder fechar, claro, de uma forma bonita. O filme tem que ter isso. Mas eles tiveram esse cuidado que teve muitos filmes que, sim, não tiveram. Eles simplesmente foram lá, claro, o cara foi para lá e voltou. Mas para quem já viu o trailer de Homem-Aranha, viu que teve algum... O multiverso, exatamente. Eles abriram outras linhas do tempo. Exatamente, né? Isso é ferraram mesmo. Bom, aqui, então por isso que eu tô falando das crianças, porque às vezes você começa a treinar, você se acha pequeno, você se acha aquela criança que não tem condições, que todo mundo ali é melhor que você, e num determinado momento você percebe que você é o fator central do seu dojo, né? Não necessariamente pelo tamanho. Não pelo tamanho, por nada. Mas porque você tem aquelas características que os outros não têm, né? O próprio Capitão América, se a gente for pensar. Exatamente. Ele é um herói que, na verdade, ele tem bem pouco em valências. Não tinha nada, né? Ele era um magrinho que ele queria. Tudo importante foi a força de vontade dele, né? Exatamente. Bom, agora nós chegamos aqui no ponto do bullying, que é o Thor, né? O Thor tá irreconhecível nesse filme. Ele engorda, ele fica depressivo, ele só quer jogar videogame, ele parece um adolescente, né? Então ele... E aí...
Uma das cenas que mais aparece no Facebook, no Instagram, é quando ele percebe isso, ele estende a mão e ele fala, eu percebi que eu ainda sou digno. Né? Isso é um negócio muito importante para nós na arte marcial, porque às vezes você dá uma perdida no moral, às vezes você fica um pouco depressivo, às vezes as pessoas te colocam para baixo, inclusive o pessoal dos amigos dele colocando ele para baixo, chamando ele de gordinho, e ele vai lá e ele se supera. O Thor sempre teve um problema, apesar dele não demonstrar, ele sempre teve um problema com autoestima. Sempre teve um problema, até pelo Loki. Ele sempre vivia nesse entrave com o Loki, ao mesmo tempo ele não sabia qual era o papel dele dentro de Asgard e tal, ele sempre teve. E aí eu acho que o Thanos, primeiro a morte da mãe dele no Thor 2, né? E aí depois o Thanos ainda vem e acaba com tudo. Exatamente. De uma vez, aí bate de uma vez. E isso é uma coisa legal pra gente prestar atenção, porque tem alguns sites de psicologia que falam, e é legal, porque ele, quando ele decepa a cabeça do Thanos, ele leva isso como um prêmio. Olha, quem matou o Thanos fui eu. Então, quer dizer, não foi ele. Ele foi matou a equipe. Um herói desarmado. Foi a equipe, né? Exatamente. Ele não foi lá sozinho. Então, era uma satisfação pessoal dele, que na verdade não trouxe satisfação pessoal nenhuma. Pra nenhuma. Só piorou. Só piorou as coisas pra ele. E isso é uma lição muito grande pra nós dentro da arte marcial, que é exatamente entender que um ser humano comum vai ter os mesmos problemas que o Thor e vai ter que se superar. O que fez o Thor ser esse ser humano que ele se transformou foi ele parar de ter objetivo na vida. Quer dizer, ele parou de ter objetivo, olha no que ele se transformou. Né? Então, treinar é isso. Por isso que tem a faixa dentro da arte marcial, que é para você sempre manter seus objetivos e sempre continuar treinando. E o legal é depois, quando acaba o filme, que o Thor teoricamente vai embora com os Vingadores com os Guardiões da Galáxia, essa parte é legal porque é como se fosse a hora que alguém chega na faixa preta. Né? Exatamente. É o momento em que ele se liberta dessa questão dos objetivos, só que ao mesmo tempo ele abre um leque para o que ele quiser fazer. Exatamente. Ele meio que alcança uma... Não, e aí ele já está com a autoestima alta, ele começa a discutir quem é o líder da equipe. Né? Então, quer dizer, olha como ele consegue dar a volta por cima, e isso é um negócio muito legal, tá? E para finalizar, gente, hoje, falar um pouquinho sobre a jornada do herói do Tony Stark. É notório dentro da Marvel que o Tony Stark é o queridinho da Marvel, e todo mundo gosta mais do Homem-Aranha, é óbvio, ele é um personagem, o Homem-Aranha, o Homem de Ferro. Todo mundo gosta mais do Homem de Ferro, e porque ele é humano, né? É como eu falo da história da DC. Ele é um ser humano rico, mas que estudou, né? Isso também é uma lição pra gente, porque você ter dinheiro não quer dizer que você pode comprar tudo. E o Tony Stark, ele é legal porque ele é humano. Ele é humano mesmo, suscetível a erros. A erros, e ele erra muito. Desde o começo, ele erra muito. Aliás, os primeiros Homens de Ferro, ele é egocêntrico, ele tem um monte de problemas, né? Essa evolução pessoal dele, né? Isso é muito legal. Ele vai se aperfeiçoando muito, isso é muito legal. Isso seria como se a gente entrasse na faixa branca e fosse se pulindo até chegar na faixa preta, né? Mas por quê? Pela companhia das outras pessoas. Exatamente. Assim que ele se transforma sozinho, daquele jeito, ele não queria. E é interessante que eu digo pra você o seguinte, tem dois personagens que são centrais aí no filme, que é o Arqueiro, também um outro ser humano normal. Que porém, quando perde a família... Que quando perde a família fica doido, vai pro Japão lá, enlouquece. Começa a matar. Né? E a nossa russa preferida, que cuida, que é a Romanov, que cuida de tudo ali. Ela vira mãe de todo mundo dos Avengers. Isso é uma coisa interessante. Então são dois humanos que vão em busca de todos. E o Tony Stark, ele segue aí, se vocês puderem. Inclusive tem no YouTube, você pode assistir as entrevistas do Joseph Campbell, né? O Joseph Campbell que tem um livro incrível, aliás, vários livros, mas um dos mais incríveis é O Poder do Mito. Ele fala um pouco sobre a jornada do herói, e essa jornada do herói é interessante, porque o Tony Stark, ele transforma a vida dele na jornada do herói, ou seja, ele é uma pessoa que, por uma razão, ele vai lá, ele quer, porque ele já é rico, ele não precisava de mais nada, e aí no final ele acaba encontrando o próprio pai, quando ele volta no tempo, ele se redime de problemas que ele tinha com o pai, e depois ele luta por uma causa que é muito maior que ele. Ele se sacrifica pelo todo. Quando ele achava que a vida dele tinha ficado da forma perfeita,
Ele ainda assim continuou. Continua aí. É. Então, isso para nós, ele paga um preço caro por isso. Mas ele se sacrifica em prol do bem maior, que é a esposa, né? A sua prole, ou seja, tudo, né? Sim. Ele luta em torno disso. Então, gente, esse é um caminho que nós, artistas marciais, temos que trilhar. A cultura pop, ela é muito importante para nós, né? Nós vamos fazer um vídeo aqui também falando sobre Star Wars, e quando a gente falar sobre isso, vocês vão ver o Bushido escarrado e cuspido, porque é exatamente como se foi, no que foi influenciado. O próprio Darth Vader usa uma roupa de samurai, né? Sim. Então, mas esse é um outro assunto de uma outra franquia, que agora é a mesma. Ele foi comprado, então, em breve, quem sabe, nós não teremos um crossover do Luke Skywalker treinando ou alguém, a gente não sabe, né? Então, gente, que a gente veja que dentro da cultura pop isso pode nos ensinar muito dentro da nossa jornada como artistas marciais. O filme nada mais é do que uma história contada antigamente, né? Aquela fogueira e as pessoas sentavam em volta, que tinha um cunho filosófico, e a gente está aqui hoje nesse vídeo aqui, vamos fazer outros, explicando para vocês o quanto que isso é importante, o quanto que a gente pode, não é só sentar ali na cadeira e assistir o filme, tirar uma lição e abstrair as coisas e entender que existe uma filosofia impregnada naquilo, e as pessoas vão no filme por isso. Elas não vão só para ver um monte de gente brigando, porque senão não ia ter nem história no filme. Então, às vezes você percebe isso, mas você não está simplesmente de uma forma consciente entendendo o quanto que isso usa para sua vida. Você pode ser um Tony Stark em determinados momentos, você pode ser um Thor também em determinados momentos. Isso depende de como você encara isso na sua vida. Tá joia? Então, galera, obrigado, Matheus. Vamos continuar aqui com as nossas séries. E qualquer coisa, coloque aqui, comente embaixo. Tá? É bacana a gente estar discutindo isso, porque tem a ver com filosofia. E inscreva-se no nosso canal e clica no inscrever-se, que você vai receber notificações toda vez que a gente colocar o vídeo. Valeu? Um abraço, galera. Tchau, tchau. Um abraço.